Onze werkding in de laatste partij die morgen dia para wejar a song, dia 23 de juni acaba para 2021. Dank je voor te con nós. Nós te de laatste partij caminda. Nós te van conversar de edia aqui. A veta entre outro, vos te mas cos, mas acto, mas persona também que te comemorar em dia, pero seguro biuda e biudo nang rond mundo. Tanan dia, a veta dia internacional de nang. Biudo of biuda ta un persona ku a lamentablemente perde su pareja, perde su casa, manera nostra visa e a decidi na queda su so, e ofa queda su so, de un temporada pendiente pa quizás un otro relacion. E sei puesta e definición di biuda ku biuda. Junto ku nos, nos tim uno, un senhora pa contarnos su experiencia junto ku Enia. Nos tim junto ku nos senhora Edna Lucas, ku ta pensionado, mas ku claro, buen dia, buen mini senhora. Um prazer. Anto Dion Celestina de Mies, de Enia. Bom dia, Tito. Bom dia, moro bom dia, Tito. Moro bom dia, Natur Televidente. Contento de porta back. Um prazer. Enia, que botar atenção riba, biuda com biuda, não? Riba na dia internacional. Vai combinar. Sigur. Sim, maneira para avisar corretamente, é 23 de junho, International Widow Day. É dia aqui, a parte de nós, um bom momento para nós, para o rato quieto, na kiko edie ki tanifika e consequência nan kon persona ponye den na un momento ko ebiera un biuda of un biudo nos ta para keto na tur dos awe nos yo no sa ki ti pasa mayan tito nos tur sa ko un dia nos lo no teimas pero ki dia ta pasa nos no sa único kos ko nos pa si ta preparasi pa si bonyabo de un situasyon asi ne ki of mi obisa bo partner i bo yunan ko ta keda tras não importa, não por seguir uma vida normal, não por seguir uma vida sem preocupação financeira, não por seguir manter a qualidade de vida que você deseja, que você une, que você casa, por seguir com ele. Personalmente, me tanha que no momento que você toma uma decisão que você casa, que você eu, você tem uma responsabilidade que você tem de seguir carga com ele, me te quer como um maior responsável, um casar responsável, porque para a boa família queda bom, queda bom atrás no momento que você notei. Agora, lamentavelmente, não posso segurar o mês contra a perda de um ser querido. Lamentavelmente, não supor assim. O que sim, nós podemos segurar nos mês para o nosso tempo e nosso peace of mind e para a nossa situação financeira seguir estabil. Nosso tempo, o que nós podemos segurar o mês para o tempo. O que é tempo? Imaginava botar um ama de casa, boca sata atrás, boca sata é um cuta 13 sangue para casa, cuta 13, cuta mantém a boca boi unan, de um dia para outro vai perder boca sa, de um dia para outro a vida a cambia, de um dia para outro a boca tem que sair e vai buscar um trabalho. Imaginava, eu tenho que sair para buscar um trabalho, mas não tenho tempo para processar minha verdade, porque eu tenho que pensar em minha vida, eu tenho que pensar em meu gasto mensual, eu tenho que pensar que eu tenho que entrar para manter minha casa. Deus larga botar um hipoteco, um risco para você querer que cobre a hipoteca, porque senão você vai estar banhado em uma situação que você tem que carregar com ele de repente. Mas não é caso, é gasto na mensual, é gasto na família, na escola. Quizás me acostumbrar a minha ama de casa, mas agora eu tenho que entrar, e se danificar com a minha também, mas você vai ao fango, que também custa 100. Danificar com a minha também não tinha tempo para ajudar a minha a processar a perda da tata. Então, se nós temos visto, não podemos segurar contra a perda, mas segurar-se para o tempo. É tempo para fazer work, para fazer direito, para pôr pensa como está se pack up minha vida back e como está vai seguir back na parte financeira. Ao que a senhora Lucas Tei, junto com nós, nós estamos contentes com a senhora Lucas Tei. A senhora Lucas também conta a sua experiência. Mas eu tenho hope com os mais que botei para aqui, na gente, dia aqui, com a parte emocional, com a parte de viúda, me gusta dizer viúda e viúdo. Eu não estou ouvindo, Ambran, também. Eu tenho que processar, eu tenho que tomar tempo para processar e sair para vou seguir. Então, nós, de parte de Enia, aparecemos um bom momento awe, para dizer para que tu nessa aqui e conscientizar. Mas a mim, nós aceita algo de nossa cultura, hope, bia, nós não te gusta papia de morto. Não. Você agora vou dizer, dia me morre, eu não parava, mas agora, não, papia de coisa aí. Não gusta, não gusta. Pero, laga-nos normalizar papia de coisa aqui, laga-nos realizar com nós mesmos. Ter papia de essa aqui, nos mester por preparar, nem por algo momento que eu formo família, que eu casa e eu nos mester por papia com outro, que também passa, nos mester por papia com outro, de nos planam para o futuro, de nos planam para nos unam, mas também outro tempo que nos avisa, nos mester por sair outro, por exemplo, se você tem fiança na sua cor, se você tem seguro na sua vida, será é beneficiário, é da regla bom, tornou-se coisa na sua notaria, é bom regla, está roupa e coisa,
papia com outro e preparar para a situação. Uh-huh. Importante. Sim. Importante. Sim, sim. Uh-huh. Eu me imagino que está roupa, informação, bom mesmo, não tenho ideia que comi por aí, para mim está bom preparar para o dia. Então, para esse aí, naturalmente, sempre vou para tomar contato conosco. Vou para tomar contato conosco. Já passamos, te tenho uma explica de toda sim. maneira, não como vou poder entrar em contato conosco. Lá-nos tem ele sempre, arriba no nosso website, vou ter contato, vou ter mira toda maneira, não como vou poder entrar em contato, ou vou aplicar via website mesmo, para um cita. É tão freio, não te custava nada, vou te pedir um cita. Então, agora, nós temos uma boa situação, mas uma boa situação, não te de mim, não te de senhora Lucas, de nós torta diferente. Uhum. Yes. Quizás sí. Mi te tra, mi no te tra, mi te dos yo, mi no te ayudas. Todo cosa depende, esta hobby op mat, esta hobby depende de vos situación, nos por inventarizar todo cosa, entonces nos ponemos un consejo que está específicamente para vos situación, teniendo cuenta con tu plan de futuro, teniendo cuenta con vos tranquilidad, a través visando el tiempo que vos te asegurar. Botahanya, botasera, por ejemplo, un leifes que se quiere que te quiera ir, que te paga en el momento que tiene un caso que uno de nosotros no tiene más. Entonces, ahora, botahanya, un capital, por ejemplo, para dentro, tiene hobbies maquias, ¿no? Que botakis para bojanya para luna, mis cosas, que botakis para mi alto, después abajo, tiene diferente opción. Pensé, no está, está mucho para mencionar, sí. Pero ora, você sinta com um profissional de nós, não por bisabo, especificamente para o caso, não por nabo conselho, não por você pensar tranquilo, e você vai reparar com essa roupa mais fácil e pagável que você está pensando. Vou imaginar. Querido, quizás você está compartilhando com o número de contato, o website, um número de contato. Seguro, seguro. Um coisa seguro. Então, Tito, não duvida que nós estamos pensando, viúda, mensagem com nós está relacionado com gente grande. Grande, sim. Não mesmo está sempre um gente grande. Agora que mais que nunca, com nós está de pandemia aqui, nós ari para quanto gente me mesmo tem conhecido com a bai com idade hopiom. Hopiom, 20 e pico, 30 e pico, aí viúda, eu fui viúdo, não necessariamente mesmo está um gente grande. Só vi a roupa pedir costa que anda me aí depois nós está lá, depois nós está lá. Não. Quando você passa. Maleza, pandemia, não está discriminando. Acidente. Accidente, no. Edad, no, no, no te tiene cuenta con edad. Que men cualquier un persona, de cualquier edad, puede vivir un viuda y un día puede cambiar, sí. De un día para otro. Tipo, esos datos no que vos tenés de clientela, de mes, no de en tu detalle, pero, ¿cuánto bien dirán más? ¿Viudo o viuda? Viuda. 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 Viuda, seguro, seguro. Y den datos en estadístico de corso mes en general. Imaginaba, y internacional mes también, imaginaba que viuda no está cuatro días más bien que viuda. Wow. No. Pero de contamente que era tiene que haber también que hecho que ya está estadísticamente probado, gente muerta viva más largo que en de hombre. Y te más tanto en el mundo, pues. ¿Vos te comprendes? No concluir, sí, está muy interesante para ver qué cifra no está segura a mostra con no está cuatro días más tanto. Wow. Sí. Senhora Lucas, também mais que claro, um de nós, Riba Corsol, sim. Danke para ti, para compartir boa experiência, para você não está nada fácil para um gente compartir com o público general. Pero agora nós vamos pedir que o tema é um tabu. Nós não gostamos para pedir. Aunque nós torçamos, que aqui em Paris de Ami, sabe como eu digo que vai morrer, pero eu quero conversar de gente. Então, portanto, eu estou preparado um pouco para, por exemplo, de a minha mamã morrer. De como eu estou claro para fazer o que tem que passar. Como a senhora Adil Cunha? A senhora Adil Cunha tem sentido que a preparar para um tempo que rei, a pessoa que está vivendo com ele aqui, que está me casando, vai lá, gami, ou está tendo momento que ele apresentar e o rei? No momento que ele apresentar, antes ele apresentar, um formar. Wow. De repente, para somar, ele estava tão bom de saúde. Um chamado, não sei, a minha gente está saindo de casa, está avisando que preparar, para ele vai vir buscar para ver um par de coisas. Ora, depois, basta rato, nosso telefone está ring, então ele está avisando, vou casar, vira malo, está na poli, vai para o bobini, tu fala comigo, está na corção, o seguinte dia ele me será bem, mas avisa que nós me será bem. Depois de um rato o telefone, volveria a trover, bem urgente, ele vira mais malo. Mas tem um momento em que não pensa que está morto e está. Agora nossa cura chega ao hospital, chega ao poli, o doutor está acercando-me, está papi com, está contando-me tudo o que pode fazer para salvar sua vida. Na final, eu digo-me, então nós não podemos fazer nada mais para a senhora. É o momento em que um grito sai fora de mim. Fora de mim. Eu digo, está um coisa, é o momento em que eu vou contar o homem. Se o homem está malo, vou estar preparado
Was sommer onverwacht. Maar die repente zien we. Maar hoor je, ons mensen zijn doorgaan, maar después pa mij constata dat in verdad está muerto. Zit er quanto tempo passat in ons posa? 10 años pasado. Nos mamá que me que conocí, anto ahora nos asienta. El momento y antes de mi cabeza para mi bel es seguro. Soy mi casa está trabajando en compañía, ante compañía está quer me sabe su paso trabajando en la acuáctera. Anto y nanta para tener un nanta de un organización anto cuta quer que me ande cubota haya turcos la ganos visa bekosta que me ande paga si cubrí ori maha maya mana pa pone nana altura anto después ya vida a amiga nang usar buyakas hindi nanto yamabu amiga nanto donabu sostén con señora dil que emoción y señora tabatín sostén quizás profesional, di portare un traduttore sociale, un psicologo. Se si tambe, non si miedo di asi timbia, no? Dale sta per busca un sostegno, si ti mester di gi. Sì, anche la tiene, se cosa passa dentro ti mester di gi. Però dopo un tempo che mi ta studia, anto mi ta bata ting, signor Nelson Coffey, che ta bata un psicologo, anto la bisa non sempre, loro bagnava di situazione assi, ne, papà io da ende, botinco, dipende e situazione. De mi caso, vou mexer durante de 3 lunas vou mexer só para vou vir bem, mas se vou não vir bem é custa vira mais pior durante de 6 lunas quanto vira bom fácil mais de lo que nós passamos aqui com a senhora assim de luna então eu ori lo que comi assim tá me dá uma amiga que abisami que também passa de mesma situação antes de começar aqui ela vai cana de punda lá de meia anto kana de epakus na bata lubida ita sa bata yung alivio salikas bata salikas si algo correcto anto yung otro kung sa bata kome ah si ta bata tama pone mi auto na Liliana door anto drento ko boy bayo bakeiro bandabo wow esito ito suna un nice si ito bom anto mga amiga di may bisa mi tama pone mi auto na Liliana door pero pone na dempun den otra banda di mas segurança, anto esse é também mais, é coisa que aliviabo, anto não queda em casa, sali vai boa atividade na, contacto com gente na, anto vou me sentir sustenta também de boa família, de boa yuna, considero se yuna mesa de ele conhece, meio moé, me tenho que contar algo meio moé, ora que na a yame na escola, disse que sua tata faleceu ok, é outro ente não, não, na bicicleta está bem poli, na bicicleta está para esse, então hoje está saliendo está bem, para bem um colega de Jedi condoler, wow, esse também não me se tem de conta com ele, pera aí maneira não estava tá sa, que estava tá que não tá sa, que eu não tá sa, ela se é com turbo intenso, sim, correto, pero nós me se paga tino os toques, sim, claro, well ela correr rúcalos pega por aí, sim, pero ela bem, sim, ela bem aceita sim, pero não completamente, por saco, pouco a pouco, segundo a mira, ah, me tenho um gosturno, me tá passa ovo, me tá papel, me então não também tenho confiança agora para não também para nós vamos passa ovo de coisa aqui. Senhora, senti que como mamã botin é, mas nem senhora te diz é realmente duro é botin que se é para é uma, por exemplo, mas o abota basicamente é longe família no momento, não, manter tudo coisa junto. Mas tu acabou de me dizer que o próprio emoção não está bem. Também, sim. Difícil, balance difícil. Agora 10 anos depois, claro, botas queda sem falta de pessoa, sim. Nós não podemos. Soledade, sim, botas queda sem ti. Com senhora tá, agora aqui emocionalmente. Agora que sim, aí me tá sentindo bom, me apassa, o bicho bom tá passando dor completamente, só rato, né? E bota corda, sim, não? Bota corda, mas assim, pieza toca, com um pieza que é partner, é casada, gosta. Mira, me só bota sentindo emoção, não tá bem, mas me saco, me põe a andar ali, sim. Ok. Então também, sabe, né? Agora bota sentindo emoção, tá subindo.
coffee bisa dah aku buat tinggal sakit. Aku tak bayi di toilet, dan nak kasih kita, aku tak bayi di toilet, kita yora, yora, lava mi cara, sali back, maneira nada passa. Itu ayuda, não? Itu ayuda, itu ayuda, itu ayuda, pessoal. Mas isso aqui, é emoção, é um pouquinho, isso aqui é até sempre mais malo, não? Tinha de não estar, amigo, te indicar que você não está vai e join um grupo, por exemplo, de grande, não, caminha não está a certa atividade, portanto, não necessariamente de grande, mas uma organização, uma fundação, que você está beza, você está ativo, assim, está a me segurar, assim? Sim, eu também, isso aqui, eu também tenho muita de um off e vai cá, tu já vês nos encontros com grande, não, que Hawaii está assim para nós, com a gente grande, mas dois, mas a casela. Então, eu tenho grupo, eu tenho um grupo, né? Eu sinto assim, o papo, assim, essa coisa, não, preto, of course, não tem menos preto também, mas é bom, também me está bem, eu nem tenho minha organização de dama também. Ah, sim, bom, está, me está lleno, meu tempo. Hopi, hopi, bom. E agora vou conversar, vou imaginar que ainda não que quizás a passar da mesma situação, vou por relatar no outro e toque aí uma solução de momento não difícil para outro, não? Sim. De inspirável. Sim, é de inspirável. Maneira, eu tenho um conheci, que está contando com do dia de água, me está papi com ele, então eu disse a ele, pera, sua casa também, tragicamente sua casa a falecer. Então, o que eu adonei é gana para seguir viva, então, um eu que atendi, um anha, então, com sua mama, com sua família, a coach que dá com ele, então, com ele para viva, até depois de 4 anha, eu para sentir ele bom back. Bonita. Bonita, é sustento, seguro. Sim, sim, sim. Dion, obrigado. De querer, no nome de comunidade completo, você está um dia tique organização na Corsó, que você bota atenção no dia internacional aqui. Agora, é biúdo, biúda não, pero hei, se você não está biúdo com biúda, pero você interessa-se de um serviço não, de masco claro. E a minha, como poderia ter contato com você? Seguro, mas eu vou te vooral para esse não conota biúdo ou biúdo ainda, ou seja, dar rato de andar rato de homem. Sim, sí. Conscientizar, mas a senhora Lucas, nós estamos papi um tiki backstage também, então, gelukkig, a senhora está batendo em seu trabalho também, e, vanuit partner, seu empregador, está tendo bom sistema de pensão com a senhora por aí, sua nabastada de pensão, que é importante estar para regular a coisa adelantar, para hora que chega o momento. Então, é importante para tu render young, não somente idade grande, foral young, como isso pensa, ou fazer coisas aqui, e render em contato, passar de que maneira vou por regla um seguro de vida, vou por check se vou casar sua pensão, tem uma bastante pensão, que também te ajuda. Diferente coisa, check e seguro de vida, sua begunstiging, para me dizer, sabe, roubo e cortico, voorbeeld, como nós ganhamos recentemente, com maneira ela estava a casar e ela divorciou com a casar depois de Hopi ela encontrar amor de sua vida amor de sua vida, pero não quer mais de casamento, então não a casa mais, pero se ela vive com a senhora quase 40 anos, a senhora de com a senhora estava a com amor de outra sua vida. No momento que ela divorciou e não atende de sua primeira colônia com sua primeira casa, não tem contato com ele nada mais, nada vai viver fora e não sabe de ele mais. Pero si ella tiene un seguro de vida arreglar la temporada que estaba casada. Con un estándar de begunstiging, manera de llamé, que estaba casada en el primer lugar, voy una y otra familia en cercano. En el momento que esa manera bien fallece, después de Hopi Ain, ella laga arreglar que no, la señora está turcos, la señora está viva mi heredero, la señora que está viva con ella en el momento. Pero ella olvida. O fenó para que tu, que não a adaptar seu seguro de vida e beneficiário, que tem riba seu seguro de vida, que tem um capital de 100 mil florins. Oh, agora, o que está passando no momento que vou falecer, anterior e companhia de seguro, é o que ela acordar com o que promete casar. É promete que está comendo a American para ir a querer. Não desistir de casar no momento, só vai divorciar e vou não casar com a senhora que vou estar tanto aí com ele. Quem está seguindo depois, que é eu. Então, agora, naturalmente, qual é o caso que está bom? Já, está bom, vai cuidar de bom, e eu que não atende de jeito nem nada mais, não está batação, nem está. E a senhora que está viva com ele, aí é de um dia para o outro, que ela quer, que o turco está regular, que está seguro de vida,
Nog dat betekent. Wauw. Dus waar ik was niet aan mee, Obi-Wan? Zie, dus de semi-kerabies zijn heel even snel. Dus Obi-Wan is een ejempel. En los te missen. Dus ik ga in een ejempel. Tene, is aquí na tamen na cuenta. Dus, qualquer informatie die we hebben, we passen ze kan ons. Sowieso ons hoofdkantoor. Maar net voor in het bezem boekje Pueblo na Pia de Brug. Yes. Correct, na Pia de Brug. Of ons kantoor na Sambil. Por pasa se canos, por llamanos na 434-38 Sheng. Ao em dia, por chat conosco de sistema mais fácil, se boquem um auspraco, subi nos website www.enia.com. Eta pula sali mensora chat met ons. Yes. Dus por chat conosco, a mina bota indica que boquem um cita, ou por bai via nos Instagram, ou por bai via nos Facebook também bota o link que por WhatsApp conosco. Tem hobby maneira para botar em contato, a mim da aconselha tu rende assim é, verde sí. Fora de nós, para você vai para seguro só, toma contato, porta para a parte jurídica via de um notariado, via de um notares, que com turbo tem com regra, pero segura a peace of mind, segura o futuro de boca sa, yes. Segura o futuro de boio e segura o tempo. Mas é importante. Danke. Namusang, patapato ko nos, Enia, danki po buta atensyon na nos biyudo, kung nos biyuda nang riba pa iskorsaw, pero tuko to mirando nos, ando senyora, danki po bing kunta nos. Sí. Di bo experiencia. Un placer. Hasta apresya. Sí. Danki na musang. Un placer. So na nos papio ko Dion Celestina di Enia, y tambe senyora Edna Lucas, kuta un biyuda, kwa bing kunta nos su experiencia, anto pa inspirabo pa ta un poco mio prepara. For di oben, manera Dion abisa pa so, bono sa nunca ki ora, morto po bati na porta di un famiglia. Bon, cu e notizia fantastico aqui e super informativo e inspirativo. Nos sega na final di moro, buon dia pa avejara son 23 di giugno pa 2021. Ma ya nos lutei a trobe di un ciabierne cipi, ciabwebs. Si, opiendo tu cusa pa nos visi nomeri per desiderare di realidad. Ma ya nos cu mi sa senti e holo di fin di semana. Ma mi sa bigut, comparti sempre amor pa bodi si di un montone. Ma ya nos.